coisa até um pouco estranha, que eu acho, porque os gastos são até os mesmos. E nós estamos aí, né, propondo colocar em Nova Iguaçu um carnaval com 500 componentes, dois carros de som, dois carros alegóricos. Nós temos um carro de som maravilhoso, nós temos o nosso intérprete principal, né, e temos também as vozes. Nós temos uma voz feminina, nós temos mais 3 segundos, né, intérprete. Eu até assim os considero todos bons. Para mim não existe o intérprete oficial, o segundo, o terceiro. Eu acho que nós temos uma grande equipe. Então eu acho, é por falar em subvenção, é uma coisa até um pouco relativa, porque nós temos escolas em geral, não só daqui de Nova Iguaçu, como também Marquês de Sapucaí, como também Intendente Magalhães, recebem uma verba e não colocam o carnaval, né, correspondente àquela verba. E o Garra do Tigre promete trazer algo diferente. Estamos aí na expectativa que mude-se um pouco essa ideia aí, né, Eugênio? Porque trabalho tem que ser remunerado. É, veja só, essa informação vai ser muito importante para a TV, para o web espectador, não só para o web espectador, mas como para toda a população. Antigamente, eu não sei se vocês sabem, mas quem saía na ala das baianas eram homens. Há muitos anos atrás, eram os homens. Como é que você vê hoje a atuação da comunidade LGBT, especificamente dos gays nos carnavais? Tem escola de samba que cria muito problema. Já outras pessoas falam que os gays têm uma visibilidade, têm uma sensibilidade mais apurada e tal. Isso é um mito? Ou realmente carnaval feito pela mão dos homossexuais tem um brilho especial ou é mito? Não, eu acho que não é mito não, eu acho que tem um brilho, eu acho que tem um brilho especial sim, até porque eu posso dizer que o Garra do Tigre, eu tenho vários amigos maravilhosos que estão vindo para Nova Iguaçu fazer um grande espetáculo. Eu tenho a grande Marquesa DM, que foi, que é, né, uma travesti, que viajou o mundo todo, Eugênio. Fez shows em cabarés famosíssimos. Vai estar em Nova Iguaçu, ela é a minha primeira destaque. Tenho também a Condessa de York, Rafaela Baroni, uma pessoa maravilhosa. Sabe, Eugênio, a gente vê pessoas maravilhosas por aí que trabalham, tem o seu emprego, tem a sua estima, e às vezes pessoas incautas, né, falam coisas que não existem, dizendo que temos escolas de samba que inclusive proíbe até a ala gay. Eu vou ter o maior prazer de ter uma, duas, três, quantas alas gays, né, tiverem, porque traz um brilho especial. São os que gastam mais, são os que amam mais, os que se prendem mais a fazer bem feito, Eugênio. Não dizendo que o homem não faça, mulher não faça, né, lésbica não faça, todos fazem. Todos têm a sua parcela de contribuição para isso. E eu louvo é por todos eles. Olha, um web espectador mandou um e-mail e falou assim: olha, vai entrevistar o presidente Garra do Tigre e pergunta a ele o seguinte: se ele não tem problema pelo fato da rainha ser uma criança, não tem alguma implicação jurídica? Existe todo um processo jurídico que você tem que fazer para que a passista, para que a rainha vá para a rua no carnaval? Ou tem alguma burocracia que acaba atrapalhando o seu desenvolvimento? Existe burocracia sim, né? Nós temos que tomar cuidados, nós temos que tomar cuidado em termos de roupa, vestimenta. A criança não pode colocar biquíni, a criança não pode colocar uma roupa ousada demais. E eu creio que, mediante a uma liberação, né, o conselho tutelar, ele nos leva a ter essa, né, conscientização e também o cuidado de, sabe, levarmos uma rainha de bateria em horário nobre. Não estamos levando rainha de bateria para 2 horas da manhã, 3 horas da manhã. O meu desfile deve ocorrer às 9 horas da noite. Isso aí ajuda bastante, né? E temos alegria de uma criança que traz hoje para Nova Iguaçu uma tremenda revolução, né? Palominha Mel hoje ela é candidata pela Infante do Lins, que é uma escola mirim do Rio de Janeiro, a ser rainha do carnaval. Então, para Nova Iguaçu, eu acho muito bom isso. Nós temos que trazer visibilidade para Nova Iguaçu. O carnaval é uma grande indústria que gera muitos recursos financeiros e nós temos que olhar de uma forma diferente. Temos também
Letícia, né, a grande, a que foi a primeira princesa da corte, esse ano novamente tentando aí a ser rainha do carnaval iguaçuana. Isso é excelente, nós temos que divulgar bastante, nós temos que, sabe, alardear bastante tudo isso, porque é super importante, Eugênio, nós elevarmos os nossos valores da terra. Eu estou falando aqui com o Washington Martins, que é presidente da Rádio Trilha. Eu queria que você fizesse suas considerações finais sobre o carnaval. Quer dizer, Lapa, berço do Bamba, histórias, culturas e magia. Rezo, algum domingo. Isso significa Novo Iguaçu. Vai esperar muito, né, Washington? Faça suas considerações finais, por favor. Olha, eu quero trazer para Novo Iguaçu algo novo, algo bonito, algo grandioso. É muito difícil. Tem noites que eu nem durmo direito, né? Os contatos telefônicos são bastante. Eu estou tendo bastante apoio do Rio de Janeiro. A Inocente de Belfort Roxo tem sido uma grande aliada. Nós temos também apoio de ala de passista e do Porto da Pedra, que nos auxilia bastante. Muitas vezes, Eugênio, um simples telefonema dizendo, está tudo bem, valeu, a sua festa foi muito boa, isso aí é muito bom. E tenho também o apoio de muitas escolas de Nova Iguaçu hoje. O Palmeirinha é uma grande escola, né, uma co-irmã que nos auxilia bastante. Império da Uva está sempre conosco também. Nós temos o Acadêmico de Nova Brasília, que inclusive eu agradeço, né, ao presidente Kim, aqui para os nossos web, né, espectadores, porque o Kim foi quem lançou a Palominha Mel. Palominha Mel foi por 2 anos consecutivos rainha de bateria mirim dele. Então eu acho que foi uma coisa muito bacana. Nós temos também que, sabe, agradecer e nunca nos esquecermos da Escola de Samba Esperança do Amanhã, onde eu, Eugênio, fiz bastante trabalho ali naquela escola. A comunidade maravilhosa, uma comunidade receptiva, uma comunidade alegre e que também deu oportunidade a Palominha Mel. Palominha Mel tendo apenas 4 anos, já, sabe, desfilava lá e foi também destaque da ala de passista. Foi uma coisa legal, foi, sabe, muito bom. Então, as minhas considerações finais é: agradeço em primeiro lugar a Deus por ter me dado talento, por ter me dado condições de poder trabalhar, de poder caminhar, e agradeço a todos os presidentes, agradeço a minha Liga Leberme, que está trabalhando incansavelmente para poder fazer um excelente carnaval em Nova Iguaçu. Eu espero que todos possam estar lá, nos prestigiando a nossa escola, as nossas escolas, né? E que tudo corra bem, gente. Muito obrigado. Obrigado a Washington Martins, presidente da Guarda do Tigre. E esse é o programa Atitude Gera Mudança, da C4 TV Web. Vamos aos nossos comerciais.